Oi gente, tudo bom com vocês? Bom, o vídeo de hoje é um pouquinho diferente dos outros que eu já fiz, porque eu vou contar um pouquinho sobre mim e, bom, vamos falar um pouco sobre Jesus? Domingo eu cuidei de umas crianças e desde sempre, desde pequena eu cuido de crianças na igreja, eu dou aula, eu gosto de cuidar de crianças. Mas todas as crianças que eu cuidava, elas não, vamos dizer, não sabiam falar direito, então era fácil dar aula, uma ou outra sempre era mais bagunceira, mas tudo no limite. E domingo, eu cuidei de umas crianças que, olha, eu me desesperei. Por quê? Eram 18 crianças, de 3 a 6 anos, e eu não fazia ideia que eu ia dar aula para crianças de 3 até 6 anos. Não tava dando. Eu tinha duas ajudantes comigo, as duas eram crianças também. Uma de 10 anos e outra acho que não tinha 15. E uma ela era super tranquila, super de boa, agora outra já ficava falando um monte de coisa louca, ficava gritando com as crianças. E as crianças, elas não paravam pra me escutar, elas não paravam pra me ouvir, ou nem me obedeciam. Eu tava ali, mas parecia que eu não estava, entendeu? Que minha presença não estava ajudando em nada. E mesmo sendo a mais velha, mesmo sendo a professora delas, elas não estavam ligando pra eu estar ali. Tá, você deve estar se perguntando, tem onde você quer chegar falando tudo isso? Quando eu cheguei em casa, eu fiquei tão afetada com isso tudo que aconteceu na salinha das crianças, que eu comecei até mesmo chorar, porque eu tava desesperada, sabe? Eu tinha ficado estressada emocionalmente. Então o Espírito Santo começou a falar comigo. Ele começou a fazer uma comparação entre as crianças e todo mundo e como o mundo não escuta o que ele tem pra dizer, como o mundo não dá atenção pra ele. Às vezes a gente tá numa situação na nossa vida em que nós só sabemos culpar os outros, só sabemos culpar a Deus, talvez, sendo que é a gente que chegou naquele lugar. Não foi ele que nos colocou lá, ele só tava cuidando da gente, a gente foi indo sozinho, a gente foi cavando o próprio buraco pra chegar onde a gente tá. E a gente esquece de ouvir o que Deus tem pra nos dizer. Eu, muitas vezes, já achei que Deus não me escutava, achava que Deus não ouvia as minhas orações, Deus não me escutava, não me compreendia. Mas aí ele me mostrou que era eu que estava longe. Como que eu vou escutar alguém que tá tão longe de mim assim? Como eu vou escutar alguém que eu não conheço a voz? Deus me mostrou essa comparação entre o mundo não escutando a ele, não ouvindo o que ele tem pra dizer pra nós. E ele tá ali falando, ele tá aqui no nosso lado, no nosso dia a dia cuidando de nós, mas a gente só sabe ignorar a voz dele. Você já parou pra ficar em silêncio e ouvir a voz de Deus? Às vezes você que tá assistindo esse vídeo, clicou nele sem querer ou por querer mesmo, nunca parou pra fazer isso ou não acredita, mas começa a fechar a porta do teu quarto e ficar conversando com Deus. Eu gosto de conversar com Ele como eu conversaria com uma pessoa normal sentada ao meu lado. Uma conversa entre amigos, entre duas pessoas que se conhecem e têm intimidade. Ele gosta de ouvir sobre você, ele gosta que você fale tudo pra ele. E quando você começar a criar um relacionamento com ele, você vai começar a ouvir o que ele tem pra te dizer. Então, não é uma coisa difícil, não é uma coisa impossível. Às vezes a gente olha pra uma pessoa na igreja, uma figura pastoral, e a gente fala, poxa, eu queria ter aquele relacionamento que aquela pessoa tem com Deus. Por que eu não consigo chegar nisso? Por que é tão difícil? O relacionamento que aquela pessoa tem não é o que Deus quer que você tenha com ele. Cada um é cada um. Você tem que começar a se abrir pra Deus e permitir que ele fale com você, que você escute a ele, entendeu? E a questão da comparação com as crianças eram 18. Crianças de 3 a 6 anos e eu não conseguia ter controle sobre elas. Imagine Deus cuidando do mundo todo. E ele tem controle sobre tudo da nossa vida. E muitas vezes, nós seres humanos achamos que a gente consegue segurar tudo com os nossos próprios braços.
Mas aí vai caindo tudo porque a gente não consegue segurar tudo por aqui, com os nossos braços. A gente precisa de ajuda. E a nossa ajuda vem de Deus. Assim como o Espírito Santo falou comigo, ele tem falado, ele pode falar com você também. Não é algo complicado e tão impossível assim. É algo ótimo e tão bom saber que ele tá cuidando de nós, tudo porque eu parei pra escutar a ele. Eu deixei de fazer as coisas da maneira que eu queria pra fazer as coisas da maneira que ele quer que eu faça. Ele tá esperando você ficar em silêncio e ouvir a voz dele, porque ele tem tantas coisas lindas pra dizer pra você. É só você querer ouvir. Então, gente, foi esse vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, que você tenha conseguido pegar pelo menos uma partinha aí desse vídeo e tomar como exemplo da tua vida. E se você gostou, deixe seu like aí, se inscreva no canal. Beijos, até a próxima.